E aí galera, como é que vocês estão? Espero que esteja tudo bem com vocês. Bom, é, é importante ah, estudarmos a palavra do Eterno. Eu vou estar é, tá trazendo uma palavra aqui baseada no hebraico, tá ok? Bom, vou escrever algumas palavras aqui interessantes. E quero aqui já deixar aqui o meu abraço a todos vocês em nome de Eshoramashia. É... Eu não, não pretendo usar aí o, o, muito o hebraico, pra, porque a maioria das pessoas que eu vou trazer uma palavra acerca é, da Bíblia, elas não têm conhecimento do hebraico. Então não, não faz sentido ficar usando muito o hebraico, porque a maioria do público é é leigo no assunto. Mas eu, algumas coisas eu vou até estar é, escrevendo aqui e mostrando para vocês. aqui Tá bom? Vamos lá, espero que... Que o áudio fique bom. Espero aqui que o vídeo é, fique satisfatório para aquilo que eu quero fazer. Tá ok? Vamos lá. Primeiramente vamos ao, ao nome é, e a Rocha que eu quero explicar algo. Bom. É a forma arcaica. Essa seria a forma. Uh, do nome Yeroshua. Deixa eu colocar aqui, transliteração. Ye a Yehoshua. Então eu vou, vou citar aqui cada letra em hebraico para vocês saberem o nome delas. Yod, Vav, Shin, -ayn. Tá ok? Ah, eu não vou usar sinais de maçoréticos porque o hebraico bíblico não tem. Ah, mas aqui é Yehoshua. Quando o nome do Messias... O nome do Messias, no primeiro século, ele recebeu o nome dele. Havia uma proibição de pronunciar essas letras. Aqui ó, Por porque? Show. Bom, porque aqui temos Yod Rei Vav. O nome de Deus é Yod Rei Vav Rei. Yod Rei Vav Rei é o nome do Eterno. Então é, surgiu uma halahá, depois do cativeiro babilônico. Que não se podia pronunciar, é lei rabínica. Tá? No Talmud é proibido pronunciar. Então aqui eles, eles, eles falavam o quê? Eles falavam Adonai. Por que eles falavam Adonai? É, quer dizer, meu grande senhor. Adonai quer dizer, meu grande senhor. Então eles pronunciavam é, desta forma. Então depois do cativeiro babilônico, eles pararam de pronunciar essa inicial. E Erro. Alguns querem atestar que é Yahu, tá? É Como os sinais maçoréticos colocam o som que os maçoretas colocaram, eu não vou entrar em questão aqui. A questão que eu quero entrar é por que hoje nós falamos que o nome do Messias é Yeshua. Essa é a forma arcaica. Tá bom? Do nome aqui, popularmente conhecido como Josué. Qual é a diferença? Uh, quando o nome Yeshua Ele foi Ele foi é, Quando o nome Yeshua foi dado ao Mashiach, Já havia essa proibição Então desse nome vai dar origem ao nome Yeshua Vamos lá Então vou botar em azul aqui Yod Shin Ain Aqui ó Yod Shin Ain Tá ok? O que, que aconteceu? Eles removeram essa letra Aqui ó, removeram essa letra Colocaram essa letra pro final Tá? Então, veja só Tiraram o, o, a letra Re Deixa eu botar em preto aqui Tá? Daqui Tiraram essa letra aqui ó Essa letra é a letra R Tá? Uh, e trocaram esse Vav de lugar Botaram o Vav para cá Então que, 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 o que acontece? O nome Yeshua Vem deste nome Tá? Yehoshua é simples de entender. Quando os judeus eles citavam esse nome aqui, Yeshua, eles estavam, na verdade, se referindo a essa etimologia aqui, que quer dizer o quê? O tetagrama, mais shu quer dizer o quê? Salvação do Criador, salvação do Eterno, salvação de arroz. Então, quando se cita Yeshua, está se referindo, mas não está se pronunciando. Na mentalidade dos judeus do primeiro século, quando eles estavam chamando Yeshua, estavam se referindo a Yehoshua, mas eles não poderiam pronunciar mais essa inicial aqui. Yod Rei vav Por quê? Porque essa era aí o, o, as três letras do tetragrama. Então fica fácil de entender que o nome Yeshua se refere a Yehoshua, mas não se pronuncia a Yehoshua. Se refere no sentido de quê? Da etimologia. Quer dizer o quê? Yaho. Yahua, salva. Tá ok? É simples de entender. Não se pronuncia o, o, a forma arcaica. Pelo respeito à rala judaica. Não se pronuncia o nome Yehoshua completo. tá? Mas se pronuncia Yeshua. E na mentalidade daqueles judeus daquela época, Yeshua está se referindo à etimologia de Yehoshua. Apenas não está se pronunciando. Yod... K, Vav, se pronuncia Yod, Shin, muda o Vav de lugar, vave, Ain, simples de se entender, tá ok? Aí é, é o que eu estou explicando, não ficar mais de para vocês entenderem a questão aqui, tá bom? Bom, então, é, para terminar aqui esse vídeo de hoje, peço seu like, compartilhe nas redes sociais, tá? Espero que você tenha entendido por que, que nós falamos Yeshua. Quer dizer, Yud, Rei, Rei, salva. O Eterno salva. Tá ok? Só para vocês entenderem uma questão: Não era só o Yeshua Ramachia, ou Jesus de Nazaré conhecido, que tinha esse nome Yeshua. Muitos outros tinham o um nome Yeshua. Tá bom? O Barrabás, por exemplo. Se você fizer uma pesquisa, você vai encontrar outras pessoas, mesmo na forma em português, Jesus. Coloque Jesus num. busca aí numa Bíblia digital, você vai encontrar várias outras pessoas com o nome Jesus. Então não era só o Yeshua, Hamashia, o Yeshua de Nazaré, que tinha esse nome. Tá bom? Existia muitos Mateus, existiam muito João, tá? existia muito é, José, é, o Yosef, o Yohanan. Mas que, qual é a diferença de um nome para o outro? Que eles colocavam o quê? Um título junto. Então, Yeshua de Nazaré quer dizer o quê? Yeshua que veio da cidade de Nazaré. Yeshua o ungido quer dizer o quê? O, o, o Yeshua, o Cristo. Para diferenciar um Yeshua do outro. Então, Yeshua não é um nome desconhecido, gente. O nome Yeshua é conhecido até hoje na nação de Israel. Tanto que lá em Israel. Não se usa essa forma hoje. No primeiro século, é o que mais se usava, era essa forma, Yeshua. Hoje se voltou o nome Yehoshua. Isso por que, que os judeus hoje trouxeram de volta? Por causa dos sinais maçoréticos, é possível mutar, mudar essa fonética da, do tetagrama, e hoje eles usam mais Yehoshua para não pronunciar o nome do Cristo, Yeshua. Tá bom então uh, há muitas uh, coisas fantasiosas na internet infelizmente pessoas seguindo nomes que não existem esse nome se acha na arqueologia você acha na história você acha no Talmud você acha na própria história quando os judeus falam do Cristo eles cita o nome Yeshua. e Vaviai. tá então não vamos inventar o que não existe gente vamos manter aí a coerência busque fontes confiáveis fontes arqueológicas tá bom que o Eterno vos abençoe. Se o vídeo valeu um like, deixa o like. Deixa a sua pergunta. Um grande abraço a todos vocês. Que o Eterno vos abençoe.